Fala pessoal, beleza? Vou apresentar para vocês aqui essa unidade de Scania Premium. É um R450 ano 2021, veículo com 560 mil quilômetros rodados, porém com motor novo, zero, feito pela Scania. O modelo vem na configuração 6x2, equipado com retarder na versão teto alto. Falando aqui dos acessórios externos, ele já vem com defletor de ar, saia lateral original Scania, paralama na cor da cabine e roda de alumínio. Falando da parte interna, pessoal, ele já vem com banco, cama, tapete personalizado. Os maleiros são originais da Scania. O veículo ele tem um espaço interno muito bom, está impecável, muito bem cuidado. Gostou? Para mais informação, chama a gente aqui embaixo, bora negociar!